Meus irmãos, minhas irmãs, nós escutamos uma página do apóstolo São Paulo, das suas cartas, um trecho dos mais belos da Escritura. São Paulo escrevia aos Efésios desta forma: Bendito seja o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele nos abençoou com toda sorte de bênçãos espirituais em seu Filho. E ainda em seu Filho, ele nos escolheu antes mesmo da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis na sua presença. Ele nos predestinou para o céu, é claro, para sermos a imagem de seu filho aqui na terra. E nos marcou com um selo, é o Espírito Santo que é a nossa marca. Esse texto lindo dirige-se a nós todos. Nós todos fomos escolhidos antes mesmo da criação do mundo. Deus pensou em cada um de nós. Pensou para sermos santos, imaculados, irrepreensíveis na sua presença. E ele escolheu em seu filho, como se o seu filho fosse o espelho. Ele olhou no espelho, é assim que eu vou criar os homens, as mulheres, toda a criatura humana. E fez os primeiros pais. Foram criados na santidade, eram santos. Mas acontece que abusaram da própria liberdade e pecaram, perderam a beleza da graça, a beleza do amor que Deus tinha a eles e por eles ia ter a todos nós. Pecaram. O mundo acabou? Não. Deus, na sua bondade, ele também, desde toda a eternidade, pensou em alguém, numa pessoa. E neste pensamento desta pessoa, fez questão de refazer a humanidade toda, por meio dela, vendo em Jesus Cristo esta pessoa. É Nossa Senhora. Vocês celebram a Imaculada Conceição de Maria. E com vocês, é a igreja inteira no mundo celebra a Imaculada Conceição de Maria. Deus pensou nela antes da criação do mundo e pensou nela de um modo especial. Nós podemos imaginar que o Filho pensou de modo especial em preparar a sua mamãe na terra, um filho que prepara a mãe, pois esse filho era Deus, é Jesus Cristo, ele tomou o nome de Jesus Cristo quando nasceu. Nossa Senhora foi pensada pelo Pai, pelo Filho e pelo Espírito Santo. Nasceu com o nome de Maria. Maria é o volume de todas as graças de Deus numa pessoa. Assim como o mar, Maria, é o volume das águas, Maria é o volume de todas as graças de Deus. Nasceu sem o pecado original. Nós todos nascemos manchados do pecado original. Dele ficamos purificados quando fomos batizados. Nossa Senhora já foi concebida
no seio de sua mãe, Santana, sem o pecado original. Nunca nela apareceu a menor sombra de pecado. Nunca. Nasceu já toda pura, toda bela, toda santa. É daí que vai renascer o mundo. É aí que nós vamos renascer. Nós nascemos de novo para Deus por meio de Jesus Cristo, que instituiu o batismo para isto. Mas Jesus Cristo nos veio por meio de Maria. E para isto é que Nossa Senhora é chamada Imaculada Conceição. Imaculada Conceição quer dizer concebida sem a mancha do pecado original. É o privilégio que ela teve. Privilégio em virtude e em vista do seu Filho Jesus Cristo. Nunca haveremos de cantar bastante este privilégio de Maria, sobretudo nós que somos seus filhos. Filhos porque nosso Senhor se fez nosso irmão. Filhos porque um dia na cruz, nosso Senhor fez questão, como se fosse um púlpito na cruz, nosso Senhor fez questão de ali proclamar a João Evangelista que estava ali: eis a tua mãe. E voltou-se para Nossa Senhora: eis o teu filho. Nós fomos consagrados pela palavra de Jesus, filhos de Maria. E por isso ela nos trata como mãe. A ela devemos todos grande louvor, grande amor, o maior carinho, a maior confiança, profunda veneração e amor. Por isso a nossa exclamação seria a exclamação do São Paulo, começando esta carta aos cristãos da cidade de Éfeso. Falar: bendito seja o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. É assim que honramos Maria. Ora, para honrar Maria na sua Imaculada Conceição, eu creio que, acho que ninguém melhor do que a paróquia do outeiro Imaculada Conceição está chamada a celebrar. Ninguém melhor que vocês, portanto. Sinto-me feliz de estar neste meio para celebrar com vocês a grande festa. Ora, nesta festa, nós honramos, louvamos, mas também pedimos também. Pedimos graças que nós queremos receber da parte de Nossa Senhora. A veneração a ela nos leva a pedir a ela aquilo de que precisamos. E eu sei que aqui, então, foi dada uma nota. Foi uma maneira de fazer oração hoje. Teus filhos, Maria, clamam por liberdade e dignidade da pessoa humana. É uma oração preciosa para o mundo inteiro, é claro, mas a escolheram para outeiro de modo especial. Vai ser também uma oração a ser rezada por ocasião da campanha da fraternidade. Todo o tempo da quaresma, isto vai ser matéria até de meditação, de reflexão. E as pregações dos padres vão apoiar-se nisto. Vão apoiar-se na importância da liberdade humana e da dignidade da pessoa humana. É a reflexão nossa. Liberdade. Todo mundo quer ser livre. E todo mundo tem direito de ser livre. Deus nos fez para a liberdade. Quantos, entretanto, em vez de viverem uma liberdade de filhos de Deus, esquecem-se de que são filhos de Deus e abusam da própria liberdade, perdem, de certo modo, a liberdade.
abusando da liberdade mesma. Já não é livre, liberdade, é escravidão do pecado. É escravidão dos seus caprichos, das suas paixões. Desordem, portanto, da sua pessoa. Em vez de viverem livres em Deus, eles vivem livres longe de Deus. Fugindo, portanto, virando as costas para Deus. Os teus filhos, ó mãe, clamam por liberdade. Mas a teus filhos, Nossa Senhora, Mãe Imaculada, ajuda-nos a usar bem da nossa liberdade. Nunca pecando, nunca fugindo de Deus, nunca ofendendo a Deus, nunca abusando da liberdade, perdendo a liberdade que é dom de Deus. É o primeiro pedido que nós fazemos. O segundo é a dignidade da pessoa humana. A Igreja olha isto com um carinho especial. A gente lê as cartas dos papas, quanto, por exemplo, João Paulo II, João 23, dois santos, quanto eles falavam de dignidade humana. Operários, trabalho, família, quanto esse tema, este assunto era considerado por eles. Dignidade humana. Dignidade humana que deve encontrar-se já no nascimento, na concepção da criança. A criança tem dignidade humana, é dignidade, merece respeito, merece, portanto, consideração dos seus direitos de vida. A criança já concebida no seio materno. A criança nascendo, criança merece respeito, merece consideração da sua dignidade humana, conduzida para o bem, conduzida em Deus para o bem. Dignidade humana da criança, dignidade humana dos adolescentes, dos jovens, dignidade humana que eles devem prezar, mas de que os pais são responsáveis, porque devem ensinar-lhes a respeitar a própria dignidade, ensinar-lhes o caminho do bem. E se devem ensinar-lhes o caminho do bem, pensem um pouco, por exemplo, quanto é horrível, quanto é horroroso, de certo modo, de dizer assim, quanto é desrespeitarem a criança, o adolescente, o jovem, a mulher, o homem, desrespeitarem a sua dignidade com o tráfico de pessoas humanas. E a dignidade humana deve levar a sociedade, toda a sociedade no mundo, e por que não a sociedade, o povo de Outeiro, de modo especial, que tem a obrigação de refletir sobre a dignidade humana diante de Nossa Senhora, que clama por nossa dignidade, e nós clamamos a Ele para termos respeito à dignidade humana, vencendo o vício, vencendo o pecado, vencendo o horror de, por exemplo, tráfico humano, tráfico de crianças, tráfico de mulheres. E isto pelo mundo é das notas mais terríveis, mais horrorosas que há. Gente que perde, por causa dos outros, perdem a própria dignidade. São tratados como coisas e não são mais pessoas. Coisas com que se pode comprar, com que se pode vender. Isto é ferir profundamente a dignidade humana de uma pessoa. Pois bem, meus irmãos, nós temos aqui a celebrar a festa da Imaculada Conceição. Teus filhos clamam, Senhora, pela liberdade, clamam pela dignidade humana. Que ela escute a voz, a oração de toda a comunidade e dê à comunidade a alegria de vencer pela oração, a seu modo, qualquer um, vencer, superar e não permitir nunca que entre no seu coração a permissão
como se estivesse permitindo isto, nada que fira a liberdade humana ou a dignidade humana. Que Nossa Senhora, Mãe de Jesus, olhe para nós especialmente, escutando a sua palavra na cruz. Mãe, eis os teus filhos. Que Nossa Senhora escute Nosso Senhor, seu Filho, e ampare completamente, ampare com muito amor a comunidade de Outeiro que lhe pertence. Assim seja.